Dia, bom dia! Sejam bem-vindos a mais um Café com a TCD, onde nós respondemos dúvidas dos nossos pacientes, dos nossos alunos e também fazemos os nossos tratamentos online com os nossos cristais. Bom dia, sejam todos bem-vindos! Vamos aguardar um pouquinho o pessoal entrar. Bom dia. Bom dia a todos que estão entrando. Sejam todos bem-vindos ao nosso Café com a TCD, onde nós respondemos dúvidas dos nossos seguidores e também fazemos os nossos tratamentos online. Bom dia, por favor, soltem coraçõezinhos para as pessoas verem que eu estou online. Olá, Rocio, bom dia. Acabou de entrar aqui no Instagram, no computador. Bom dia, Luciane. Seja bem-vinda. Bom dia, Fátima. Tudo jóia, Sil, tudo bem. E aí? Hoje tá melhorzinha? Tá dando para escutar direitinho? Bom dia, Luciane. Tudo jóia. Melhor? Que bom. Graças a Deus. Ouvido bem? Beleza. Cássio, bom dia. Mônica, bom dia. Então, vamos, no nosso Café com a TCD, respondendo dúvidas dos nossos seguidores e também fazendo, se tivermos, algum tratamento online com os nossos cristais. Na terça-feira, nós demos uma live sobre bruxismo e essa live foi muito legal. Até eu gostei. Normalmente eu não sou muito fã, mas eu dou as lives e às vezes digo, faltou isso, faltou aquilo. Mas nessa live de terça-feira não ficou, Rocio, nenhuma palhinha para hoje. Eu realmente dei tudo. A live foi maravilhosa, maravilhosa. Tivemos muitas pessoas comunicando comigo aqui na nossa live. E normalmente eu já dei muitas coisas de odontologia. Desculpa, mas eu nunca tinha dado sobre bruxismo. E nessa live realmente eu andei dando sobre bruxismo porque eu recebi de uma aluna sobre os fones de ouvido sem fio, que é melhor não usar, tá? É melhor não usar porque ele mexe muito com o ouvido, com o labirinto e com o bruxismo também. E aí eu fui pesquisar e realmente, você fica com aquele fone ligado direto na internet, no Wi-Fi. E vocês sabem que isso não faz bem para nossa saúde. E aí, por isso, eu resolvi de falar muito sobre o bruxismo, que foi uma live bem legal, A gente falou sobre a parte física, a parte emocional, E
E às vezes você pega pacientes... Ai, que bom que você assistiu, Rocio. Às vezes você pega paciente com dor de cabeça que você não consegue resolver. Às vezes você pega paciente com distúrbio do sono, insônia, apneia, tensão muscular nessa região, má oclusão dentária, tá? Mordida desalinhada, dentes desgastados. A hora que você vê dentes desgastados, certeza que a pessoa tem bruxismo, né? E o bruxismo o que que é? É o ranger dos dentes. E além de ranger dos dentes, é o apertamento dental. E nos dias de hoje, o que que você faz mais? Aperta os dentes, principalmente de raiva, né? Então, você dorme tensa, você acorda com toda essa musculatura super tensa. Estalos ao abrir a boca. E o estresse emocional é o vilão. O estresse emocional é o vilão. E você sabia que o ranger dos dentes pode ser o corpo tentando descarregar uma emoção? Então, aquilo que você não expressa, aquilo que você não fala, aquilo que você guarda, ocorre tensionamento e ocorre o ranger dos dentes. Dores no pescoço, na cervical e no trapézio. Então, por isso, nós precisamos ter uma anamnese muito bem feita, né? E o bruxismo muitas vezes é uma das formas de reprimir ou controlar emoções, tá? Então, tem uma coisa que eu anotei aqui, que eu achei muito legal, que o bruxismo não é um sinal de desequilíbrio do organismo. Ele é um sinal de desequilíbrio do organismo, mas ele não é um inimigo, porque você tem que trabalhar o físico, o emocional e o espiritual. E é a parte da garganta, do plexo laríngeo, que você tem que pôr para fora para descarregar, tá? Essa live tá muito completa. Nós demos pontos sistêmicos que eu uso para bruxismo, dei técnicas de relaxamento, dei técnicas de fisioterapia, aurículo, ajuste oclusal e, por último, botox, né? Quando nada resolver, por último, você pode aplicar botox, tá? Demos pontos também, né, de acupuntura sistêmica, demos pontos de acupuntura aurículo, principalmente o ponto de relaxamento muscular. Temos ATCD também do bruxismo, tá? E uma das coisas que vocês precisam trabalhar no bruxismo é a vértebra C2 e a vértebra C3. Porque a vértebra C2 está relacionada ao ouvido e a vértebra C3 à ATM. Fecharam o pacote, né? É bem isso. E uma das coisas que eu dou muito para bruxismo são os florais. Então eu falei lá que eu dou o floral quando a pessoa é ansiedade, eu dou o floral respe com agrimone, quando a pessoa é muito tensa e estresse, respe com olive, tá? E precisamos dar um pouquinho de amor também, tá? Sim, Rocio, é um sintoma de muitas coisas que podem estar acontecendo. É isso aí. Tá? Então, bem-vindos.
Estamos a um café com a TCD, onde nós vamos responder dúvidas de nossos seguidores. E se tiver alguém aqui com dores, nós podemos fazer um tratamento online. Alguém quer fazer alguma pergunta? Para quem seguiu meus stories sobre o bruxismo, fala desse fone, tá? Fala desse fone no ouvido, que não pode, que é melhor voltar ao fone de fio. E vocês vão notar uma diferença incrível, muito, tá? Oi, Fátima, você tem bruxismo? Já fez tratamento? Tomou floral? E nós falamos também, acabei esquecendo, que precisamos encaminhar a um ortopedista e a um ortodontista para fazer placa de descanso, tá? É muito importante isso, para você não ter desgaste dental. Você não tá com nenhum tipo de tratamento, Fátima? Ah, você tem placa. Dura ou de silicone? Bom, Fátima, nós podemos fazer o tratamento aqui? Sim. E foi o que eu falei na live. Se você... é muito dura. Você tem que ver isso, tá? Tem pacientes que pegam, fazem a placa e fica pior. Então, não dá para usar, né? Então, só que nós temos várias divergências de profissionais. Tem uma profissional aqui que é ortopedista, que ela usa aparelho, tá? E aí outros profissionais usam a dura superior e outros profissionais, como minha filha, usam a de silicone inferior. Foi como ela aprendeu no curso de ortodontia da UEPG aqui de Ponta Grossa. Só que assim, Fátima, nós podemos... então não use mais, Fátima. Nós podemos fazer um tratamento para você aqui, mas nós não vamos obter uma resposta agora. Você vai ter que nos dar essa resposta durante a semana, tá? Uma das coisas que eu não posso fazer é a TCD da cabeça, você sabe que não. O que eu posso fazer é colocar aurículo em você, um ponto de crânio, os pontinhos aqui. E eu não sei se você viu o nosso vídeo, Fátima, da massagem, da fisioterapia que eu mostrei na live. É uma fisioterapia para você relaxar essa musculatura do masseter, fazendo pinça, colocando um dedo dentro da boca e um dedo fora da boca. Você quer tentar colocar alguns pontos aqui? A gente já põe agora. Tenta me chamar. Está gravado no YouTube, Fátima, e está gravado aqui no Instagram. Quer me chamar? Sim, sim, Rocio.
Melhorou aqui de novo. Tá me ouvindo? Ouvindo tô, mas te vendo não. Eu tô te vendo Tá me direitinho. vendo? Então, Fátima, eu só tô esperando você entrar no meu computador, porque no meu... acabou de entrar, Fátima, no meu computador, tá? Nós vamos ter, Fátima, um pequeno delay, tá? Sim. Entre o computador e o celular, tá? Tá. Então, eu vou ter que esperar um pouquinho, tá? Sim. O que que eu preciso de você? Você não está com nenhum tratamento, Fátima? No momento, não. Tá. Então, você é canhota? Não. Beleza. A única coisa que você pode sentir, Fátima, o que você pode sentir hoje, agora, é Sim. um alívio nos músculos do rosto. Faz isso aqui para mim. Veja Assim? como estão, tá? Veja como estão os músculos do rosto, se estão tensionados, para que no final que a gente termine, tá? Sim. A gente veja como vai ficar, tá bom? Eu sinto Você muitas me- dores aqui nessa região. Onde? Espera. Aí, Aqui na onde TM. Tá. eu sinto Perfeito. muitas dores, muitas dores. Mais do lado direito ou mais do lado esquerdo? Eu acho que mais do lado direito. Beleza. Você me permite te tratar? Sim, com certeza. Tira seu óculos, por favor. Tá um delay bem grande, Fátima. Nós vamos ter que ter muita calma nessa hora, Tá certo? Tranquilo. tá? Só tira seu óculos. Sim. E eu não vou fazer aurículo agora, tá? Eu Uhum. vou querer que você fique com o seu rosto de frente, bem pertinho da câmera, e abaixe um pouquinho o seu celular, porque eu tô vendo o seu forro, não tô vendo o seu rosto. Assim, como seria Agora eu assim? tenho que esperar um pouquinho para ver. Tá vendo mais o forro do que o rosto. Assim? Aí, agora sim, perfeito. Certo. Eu vou fazer, Fátima, os pontos sistêmicos bilateral. Uhum. Tá mexendo, Fátima, não É precisa porque eu tô fixar. segurando aqui. Deixa eu botar alguma coisa atrás para que ver se fica assim. Fixa para mim, por favor. Agora fixou? Fixou, mas agora tá aparecendo o teu pescoço e a tua testa não está aparecendo e eu preciso fazer pontos na testa. E agora? Vamos esperar um pouquinho. Até... Não ainda. Como é que tá aparecendo agora? Agora melhorou, agora ficou o teu rosto inteiro. Fica assim, Certo. Fátima, por favor. Não se mexe, tá? Fecha os olhos e eu vou começar a fazer pontos na face. Depois eu faço aurículo, tá bom? Tá bom. Fecha os olhos. Beleza, eu vou começar agora, tá? Não abre os olhos, eu estou fazendo todos os pontos que eu passei na terça-feira na live, todos os pontos sistêmicos.
Sem abrir os olhos. Não, fica assim ainda um pouquinho, peraí. Fica assim. Faltou o ponto de boca na crânio. Vira sua orelha, seu rosto para a direita, que eu vou colocar os pontos Qual do orelha? lado. Na Não, não orelha vou pôr na direita? orelha ainda. Eu vou colocar do lado, tá? Do lado aqui. Isso. Tô aguardando aqui o delay do computador. Vira para aparecer sua orelha. Isso, para assim agora. Agora nós vamos fazer os pontos sistêmicos na lateral. O ponto E6 tá. Meu dedo tá que tá. Vira o outro lado nessa mesma posição. Vamos esperar o delay do computador. Isso. Pode parar assim. O que está pegando você é o ponto E6, que é na ponta da mandíbula. Vira de frente para mim, sem abrir os olhos. Hoje o delay está demorando. Fica assim um pouquinho agora, para dar intenção. Pode abrir os olhos, Fátima. Mexe a boca, mexe o maxilar. O que você sentiu? Aliviou mais um pouco, isso mesmo. Tá, agora eu vou. Essa dor um pouco mais para cima tem a ver também o problema do bruxismo? Acho que tem, né? Que pega toda essa Sim, região até. sim. Que eu tenho É, muito desgaste no dente. tá, Fátima, sabe o que eu vou precisar agora? Eu vou precisar que Sim. você faça isso aqui com a mão, ó. Porque eu vou usar um ponto na sua Eu vou colocar o mão. óculos um pouquinho, tá? Vou colocar meu Oi? óculos um pouco. Vou Tá colocar o bom. óculos um pouquinho. Diga, como é que Ó, você precisa? eu preciso que você mostre primeiro a mão direita, que eu vou precisar colocar um ponto aqui, e depois a mão esquerda, tá? Que eu vou precisar colocar um pontinho aqui, tá? Levanta mais para cima um pouquinho essa mão. Isso. Para assim. Tá bom, tá bom. Esse é o IG4 que tá tratando toda a face. Agora, a outra mão, por favor.
Isso, perfeito. Pode passar. E eu tenho bruxismo desde que eu me conheço por gente. Desde que eu era pequenininha, eu já me lembro já eu amanhecia com aqui tudo mordido, muitas vezes sangrando aqui dos lados, assim. Nossa. Então, Fátima, agora veja como tá os seus músculos da face. Veja se relaxou um pouquinho e agora nós vamos fazer a aurícula. Relaxou mais um pouco. Beleza. Eu estou trocando. Agora, quando eu aperto aqui, aí eu sinto dor. Aqui assim, por debaixo. Antes eu tinha mostrado aqui por cima, né? Quando eu aperto assim, eu sinto dor. Mais do lado direito, quando eu aperto aqui. Por debaixo, como se eu estivesse debaixo do osso. Tá. Um pouco, Mais deixa eu ver. desse lado, do lado direito. Tá, já vi. Tá. É o ponto do masseter junto com o pterigoideu junto. Tira seu óculos agora e vira sua orelha direita para mim. Vamos fazer uns pontos de aurícula, tá? Só tira seu óculos. Isso, agora vira sua orelha direita para mim, que é o lado que tá mais doendo. Nós vamos, tá bom assim. Pode fechar os olhos. Pode ficar nessa posição mesmo. Nós vamos fazer aurículo da TCD. Sem abrir os olhos, Fátima. Vira a orelha esquerda, que eu preciso colocar um ponto na orelha esquerda. Vira novamente à direita. Vira novamente à direita. Desculpa. Pode voltar, Fátima?
E aí, como está? Mexa. Veja aquela dor embaixo do osso. Tá mais leve, mas o lado direito ainda é bem complicado quando eu aperto aqui assim, ó. É como se tivesse um ponto, um nervo muito dolorido, né? Aqui, quando eu aperto. E Deixa nesse eu ponto ver. aqui, ó, exatamente nesse ponto aqui, é um nervo. É como se tivesse um nervo aí bem dolorido. Por debaixo, assim. Vira o rosto e deixa teu dedo em cima que eu quero ver aonde é para eu colocar um cristal. Fica aí assim, fica assim. É o ponto ID19. Eu já tinha posto um cristal aí, vou repetir. Fica assim, só tira o dedo. Pronto. Pode tirar o dedo. Pode tirar? Pronto, Fátima, pode voltar? Aliviou mais um pouquinho? Aliviou mais um pouquinho. Beleza. Mas eu sinto assim, é engraçado quando eu aperto ele, eu sinto no dente, né? Eu aperto o osso Isso. aqui e sinto lá no dente, como se fosse aquele dente lá. Tá. Você tá me vendo, né? Tô te vendo. Ah, agora, uma vez eu fui numa osteopata e ela tinha. Eu tava com muita dor no braço aqui, nessa região. E ela começou a mexer nessa região aí, como você falou de massagem, não sei, ela apertava por dentro e doía meu braço. Ela apertava aqui e eu gritava, ai, meu braço. A ligação daqui com o braço eu achei muito interessante. E essa Claro, dor porque era foi exatamente, Fátima, o que eu falei. É a vértebra cervical na C3 que está com problema e que irradiar da para o braço. ATM passa para os braços, Ah, tá? entendi. Entendi. É complicado para mim agora, Fátima, fazer novamente porque eu tô com a mão com o cristal, com a sua energia, fazer a massagem. Sim, sim. Você vai precisar agora, a hora que terminar, entra na Uhum. live ou no YouTube ou aqui no Instagram, e eu ensinei a fazer a pinça. Você vai colocar o polegar por dentro da boca e Sim, o indicador por fora, e você vai fazer esse movimento para relaxar a musculatura do teu masseter. entendi. Entendi. Em Tá? relação a essa dor aqui no braço, que realmente é um ponto aqui, tem como aliviar um pouquinho essa dor aqui, Não, ó? não posso misturar tratamento. Não Ah, tá. posso misturar tratamento. Fátima, se eu começar a misturar tratamento, não vai te aliviar nem a dor no braço e nem a dor na ATM que nós fizemos exatamente para o bruxismo. E é É, isso que nossos alunos sabem, né? A gente não pode misturar tratamento. Ah, melhorou agora, tá doendo aqui. Vai ter que esperar 5 dias e aí a gente lida com o braço. Não é. pode misturar tratamento. O que que faltou aí, Fátima? Uhum, Faltou a TCD da cabeça, que eu não posso fazer aqui, tá? uhum. Faltou um floral. Você quer anotar para você mandar fazer? Vou anotar. Mas É, eu vou res- depois assistir de novo. Fica tá, gravado nessa live fica, para poder fica. pegar o dono do floral. Rescue com agrimone e olive, tá? Você vai ter que, você vai ter que ver, tá? Certo, Rescue, agrimone e olive. 5 gotas 5 vezes ao dia, tá bom? tá bom. Para Tá ótimo. você dar uma liberada nessa musculatura. Agora, o principal, à noite, Fátima, ou de manhã, entra no chuveiro, coloca a cabeça assim e deixa a água quente, morninha, fluir aqui e você vai pegar os dedos e vai E fazer a fazer massagem. massagem. Ah, tá certo. Tá certo. E Vou você vai fazer. dormir bem melhor também, tá bom?
A Depois, placa quando que você disse que a sua filha faz, como é dura embaixo e é mole uma em placa, cima? Ou não, é como é? uma placa de silicone. De Sim, os dois, silicone, pra cima e pra baixo, molinha, ou depende, mas né? é inferior. Ela faz Entendi. inferior, ela não faz superior. Entendi. Tá Tá? certo. É bom saber. Existe, você vai ver essa live, existe uma controvérsia muito grande entre os dentistas, né? Hum, Principalmente a área de ortopedia, que é onde nós temos uma dentista aqui que faz não placa, ela faz aparelho dentro da boca, duro, né? Para sim, aliviar a musculatura. E aí sim. existem dentistas que fazem placa dura, superior, e existem dentistas que fazem placa mole, de silicone, inferior. Mas como você, daí às vezes vai ter que trocar de 3 em 3 meses. Porque fura. Entendi. É porque essa dura que eu uso à noite, ela me sufoca. Na Não, parte não de pode, cima. pare. Pode É, parar, não pode. isso. Tá Aí eu bom? não consigo, na metade da noite eu já tiro, tem noite que eu já prefiro não usar, que me incomoda para dormir. Então tá jóia. Tá bom? Tá Depois certo. manda Tá bom, então. mensagem para mim, me dizendo como Uhum. que ficou daqui uns 5 dias, tá? Tá bom, então. E Tá, aí, se muito você obrigada. quiser fazer o complemento da TCD, você Uhum. sabe, você procura a Ellen, tá bom? Certo. Tá bom, então. Um beijo. Deus te Obrigada, abençoe e obrigada, gratidão. tá? Tá bom. Obrigada, você também. Tchau. Como é que eu Tchau. saio mesmo? Em cima do seu lado direito tem um X. Só apertar. Certo. Tá bom, então. Obrigada, viu? Gratidão. Nada. Acho que ela não saiu ainda. Aí, ela saiu agora. É, Lúcia Nunes, que pena, cheguei tarde, mas estou com muita dor no cotovelo esquerdo. O qual ponto devo usar? Sou sua aluna, mas não consegui renovar o curso. Lúcia, você tem a apostila do nosso curso, não tem? Então, você vai ter que fazer a TCD do cotovelo. E eu não tenho como falar para você aqui qual é a TCD do cotovelo, porque é uma medida pequena e existe um jeito certo de fazer. Vai lá e vê na apostila como que se faz a TCD do cotovelo. Segundo, usa aurículo. Pega a nossa mesa e faz aurículo, tá? Faz a nossa aurículo, né? Da TCD, que é o chamei simpático, os meridianos envolvidos na dor e os pontos de trapézio até mão. Só um minutinho, pessoal. Rosângela, eu já sei. Ele tá aqui ainda? Pode deixar ele entrar. Abra o portão e diga para ele entrar que eu já vou lá, tá bom? E veja. Desculpa, pessoal, chegou uma pessoa aqui, um paciente, e eu tô pedindo para ela abrir lá para mim, tá? E aí você vai fazer a TCD, a TCD do cotovelo, a aurículo da TCD e os pontos anti-inflamatórios e analgésicos, Lúcia, tá? E aproveita, Lúcia, porque nós estamos na Black Friday e o preço da renovação tá maravilhoso. Depois, se você não conseguir, entre em contato comigo, que eu passo para você, tá bom? Pessoal, alguma dúvida? Antes de terminar, eu queria fazer um desabafo com vocês. Eu iria fazer esse desabafo no início da live, do café. Mas, como tinha muito poucas pessoas, eu resolvi deixar para depois. Então, é assim. Ontem, eu não vou dizer que eu fiquei triste, mas eu vou dizer que eu fiquei 11 horas da noite muito decepcionada. Muito decepcionada com o que está acontecendo na internet.
E vocês sabem que eu tenho muitas pessoas que são meus detetives na internet. E não passa nada. E por incrível que pareça, uma pessoa que eu não conheço colocou o meu trabalho científico num site. Eu não vou dizer o nome, porque eu vou processar essa pessoa. E uma outra, nesse mesmo site, colocou a minha apostila do meu curso do RNA inteira. Gente, isso não pode. Só que essa que colocou o RNA inteira, eu já detectei quem que é. Tá? E aí a gente vai conversar. Então, assim, a decepção ontem foi muito grande. Muito grande. O trabalho científico, ainda tudo bem, porque não é a minha apostila. Mas é um trabalho científico meu que eu dou. Ela poderia pelo menos ter dito assim, não sei quem é, não é minha aluna, não sei como conseguiu o meu trabalho científico, embora esteja nos meus grupos o meu trabalho científico, e ela poderia pelo menos ter falado assim, olha, eu posso colocar o seu trabalho científico no site tal, que eu não decorei o nome do site ainda. Mas não, tá lá. Agora, a apostila inteira do RMA, caramba, é muita coisa sem noção. Então, assim, recado dado. Quem colocar algum material meu da TCD vai ser processado. Eu tenho 3 pessoas processadas, tá? Eu tenho 3 pessoas processadas e vai ter mais uma agora. Do RMA eu não sei se eu posso processar, porque eu não tenho, porque não é meu, eu não sou dona da técnica, eu apenas dou uma parte da técnica, mas o professor oficial vai ficar sabendo. Tá? Então, assim, eu fiquei muito decepcionada, muito triste também. E, cara, e eu tô protegendo os meus alunos. Vocês pagaram um curso para chegar lá e ter de graça? Não dá, né? E aviso está dado. Eu tenho detetives na internet para saber de tudo. E eu quero agradecer minha aluna ontem, a Andrea, que passou isso para mim 11 horas da noite. Imagina o estado que eu fiquei. Tá? Então, gente, desculpa o desabafo. Eu ia colocar isso no início, mas foi bom ter colocado agora, que tem mais gente que entrou. E cuidado, principalmente aos meus alunos. Eu vou fazer um vídeo para os meus alunos, todos vão ficar sabendo disso, tá? Então, terça-feira nós temos outra live à noite. E Deus abençoe todos. Desculpa o desabafo, mas as pessoas precisam ficar sabendo, tá? E cuidado vocês que dão aula. Cuidado. É um site onde você baixa todas as apostilas que estão lá e todos os trabalhos científicos, tá? Um beijo no coração de vocês e bom final de semana.